Fala aí, galera. Beleza? Aqui quem fala é o Bismarck Gameplay. Está começando mais um vídeo. Galera, estamos aí com a continuação de Batman Arkham Knight, beleza? Você que não assistiu os episódios anteriores aí, você só dá uma conferida aí no canal que estão todos aí. Galera, vamos agora escolher uma missão aqui agora, que é a missão do Azrael, pra gente estar tá finalizando o final da nossa série de Batman Arkham Knight, beleza? Então, se você está chegando agora, já arrasa o dedo no like, já se inscreve, você que ainda não é inscrito, comenta aí, me fala o que que você acha do Batman, desse final do Batman aí que a gente vai fazer, beleza? Não se esquece mesmo, galera, de deixar o seu like aí. Estamos trazendo vários vídeos como esse aí, beleza? Então é isso aí, dá essa moral pra gente aí que a gente vai estar tá trazendo vários vídeos de gameplays como essa de outros jogos, beleza? Então, chega de enrolação e vamos pro vídeo. Vamos escolher logo a Azrael aqui. Os helicópteros do DPGC avistaram o bate-símbolo em chamas na Estátua da Justiça. Azrael está pronto, senhor. Vamos fazer logo a da do Isra, do Israel, do Azrael, e depois a gente já finaliza com o Charada. Opa! Calma aí. Cadê o Azrael ali? 300, caramba. Relâmpago aqui tá sinistro, hein? Azrael vai estar ali, a gente já faz logo o teste com ele, vamos ver o que que vai acontecer, né? Olha aqui. Ah, lá em cima. Parece que é aqui em cima, né? Eu não sei como esquivar essa lâmina. Eu não mereço. Será que é segurar ou... Consegue fazer melhor do que isso. Ah, mano. É muito Da rápido, próxima velho. vez, sairei vitorioso. Vamos de novo. Não perca a concentração. Ah, velho, apertei triângulo, velho. Não vai, velho. Não vou decepcionar você de O certo mesmo é se afastar, velho. Prepare-se. Vai. Ai, velho. Complicado, mano. Perdoe-me. Consegue fazer melhor do que isso. Tchau! Agora sim, pô. Merece ser elogiado, Azrael. Passou no teste. Oh. Entrarei em contato quando tomar minha decisão. Não há decisão para ser tomada, Batman. Já estou pronto.
Eu decido como isso funciona, você não. Cada momento que você desperdiça, Gotham cai ainda mais. Tome logo a sua decisão ou ela será perdida para sempre. Oh, Israel é... Senhor, confirmamos a identidade Israel. De Israel. Seu verdadeiro nome é Michael Lane. Ele era um policial do DPGC até ser demitido por questões psicológicas. E a partir daí? Bom, ele desapareceu da face da Terra. Isso deve ter acontecido quando foi recrutado pela Ordem de São Dumas. Tudo fica definitivamente mais peculiar, senhor. O bate-computador captou uma irregularidade na fisiologia de Lane. Nunca vi nada parecido com isso. Envie os dados para a torre do relógio. Posso analisá-los de lá. O senhor está certo. Tá, vamos lá. Uma torre do relógio. Vamos ver o que que... O que que esse Azrael aí tem de... Analise a atividade neurológica em comum de Azrael na torre do relógio. Devo dizer, Batman, que fiquei desapontado com o nível de pesquisa científica nos dias. Vamos lá, cadê? Por isso, troquei truque por charada. Aqui. Vamos lá. Que vamos encontrar no cérebro do Azrael, morceguinho. Quem sabe não há um bobo da corte maligno lá. Cadê o computador? Vai. Será que é aqui? Identidade conseguida. Vamos lá. Usar. Estou mandando os dados sobre Michael Lane agora. Não sou neurologista, senhor, mas posso afirmar com certeza que isso não deveria estar em um cérebro. É um microprocessador implantado cirurgicamente que interage com o lobo temporal. A região do cérebro usada para armazenar e acessar lembranças. Quais memórias, senhor? Visualizando. Caraca. Que doideira. Protetor da fé e defensor da pureza. A Ordem de São Dumas zelou por Gotham nos últimos 500 anos. E você jurou continuar o nosso legado. Você estudou o Cavaleiro das Trevas durante muitos anos. Aprendeu todas as estratégias. Analisou todas as táticas e decorou todos os movimentos. Agora, complete sua missão. Procure o Batman. Prove o seu valor e que você é digno de ser o sucessor dele. Apenas depois de ganhar a confiança do Batman, você poderá cumprir o seu destino. Caraca, que doideira, velho. As intenções dele parecem mesmo legítimas, senhor. Está sugerindo que essas memórias foram adulteradas? Sim. Alfred, lembro de ter visto esse símbolo em Arkham City. É o idioma sagrado da Ordem. Eles implantaram marcadores em memórias de Lane para modificar inconscientemente seu comportamento. Se eu encontrar os outros marcadores, conseguirei reconstruir a forma da onda e revelar a mensagem. Selecione o quadro. Tá, vamos examinar com X, girar para ver imagens, tá? Girar a imagem? A análise não encontrou nada. Tenho que encontrar os marcadores. São a chave para descobrir a mensagem. Reconstruiu a forma. Peraí. Não encontrei nada lá. Tá, tenho que examinar os marcadores. Os marcadores? Não vou conseguir revelar a mensagem até encontrar e examinar todos os marcadores. Tenho que procurar com cuidado. Os marcadores estão escondidos nas memórias. Tá. Ah, tá. Isso aqui volta. Vamos ver isso aqui. Nada nesta área. Tenho que examinar os marcadores para reconstruir a forma da onda. Ah, tá.
Tá, vamos ir bem pra frente e vamos dar uma analisada nesses negócios aqui, ó. Vamos ver. A verificação no marcador reconstruiu parte da forma da onda. Está funcionando. Já analisei esta área. Tá, vamos ver outra. Vamos ver outra. Ó, aqui. Outra parte da forma da onda foi restaurada. Opa, aqui. Essa quase daqui, lá. Beleza. Provavelmente há mais um marcador para ser encontrado. Tá, vamos encontrar agora. Aqui, ó. É isso. Aí, a ó. Forma da onda está completa. Isso deve revelar a mensagem. O Cavaleiro das Trevas está atrapalhando nossa causa. Ah. Evitando que o mal de Gotham enfrente a justiça verdadeira e divina. Caraca. Depois de provar o seu valor, espere o momento certo e ataque-o sem piedade. Oi. Assuma seu lugar de direito como o novo guardião de Gotham. Um guardião inteiramente dedicado e incansável em sua missão de proteger a cidade. Ah, então era isso que ele queria, mano. Eles certamente não mediram as palavras, não é, Mestre Bruce? Como o senhor impediu? Ele não vai. Ixi, ele tá aí? Lane está morto. Sou Azrael, cavaleiro da Ordem de São Dumas. A Ordem mentiu pra você. Roubou seu livre-arbítrio. Mentiroso. Você está no caminho da justiça. Estamos no mesmo lado, Michael. Não. Não. Eu sei quem sou. Eu sei o que estou fazendo. Nesse caso, a escolha é sua. Protetor da fé. Você sabe o que deve ser feito. Tá. O Cavaleiro das Trevas deve morrer. Ixi. A espada clama por ti, Azrael. Seu único e verdadeiro mestre. Ixi. Ele tá viajando, mano. Ataque o Batman. Tá, manter o matar o Batman, quebrar a espada. Tá, vamos. Ele está em seu caminho. Vamos. Cara, matar o Batman. Vamos quebrar a espada pra ver, né, galera? Vamos fazer o do. Ataque, vamos ser bonzinho. Batman. Vamos ser o bonzinho. Vamos fazer o certo. Eu me considero um instrumento de Deus, não uma ferramenta do homem. Isso aí. Tá. Tá. Saí da torre do relógio. Tomou a decisão certa, Michael. Só respondo às ordens de Deus. A Ordem responderá pelo que eles fizerem comigo.